vezes a gente sente e fica pensando de que está sendo amado. Está amando? E que encontrou tudo que a vida podia oferecer. E em cima disso, a gente constrói o nosso sonho. Os nossos castelos. E cria um mundo de encanto. Onde tudo é belo. Até que a mulher que a gente ama, assim, põe tudo, tudo a perder. E põe tudo a perder. Vai ser agora. Estou indo embora. O que fazer? Estou indo embora. Não faz sentido ficar contigo. Melhor assim. É nessa hora. E a dor é forte demais pra mim. Já que você quis assim, tudo bem. Cada um pro seu lado. A vida é isso mesmo. Eu vou procurar e sei que vou encontrar alguém melhor do que você. Espero que seja feliz no seu novo caminho. Fica contigo. Não faz sentido. Melhor assim. E nem motivo. Foi fundo.